Chuvas no Nordeste. Olá, amigos. Nesta segunda-feira, 2 de setembro, já estamos em setembro de 2024, nós temos o Nordeste, olha só, chegada de nuvens, umidade de Nordeste, né? Daquela região da zona de convergência intertropical. Temos também no Brasil, olha só, vindo da Amazônia, muita umidade, passando pelo sul do país, sudeste e centro-oeste. Muita umidade, encontrando um sistema de ar frio aqui no sul, que poderá provocar muitas chuvas no sul do país. Destaque para o Nordeste, então vejam. Nós temos, neste momento, com muito pouca umidade, nuvens, né, na região central da Bahia, sudeste do Piauí, extremo sudoeste do Pernambuco. Esse preto, então, nós temos pouca umidade, poucas nuvens, quase nada. Vemos aqui a entrada de nuvens muito altas do Nordeste, né, direção Nordeste e Sudoeste. Vindo da região ali da zona de convergência, encontro com também ondas de leste. Provavelmente nuvens muito altas que muitas vezes não provocam chuvas. Nós temos o nosso clima radar, mostrando uma melhoria nas chuvas no Nordeste. Ontem nós fizemos, demos uma passada, e acredito que tenha melhorado a previsão, né? Como o tempo muda a todo instante, a previsão também muda. Às 3 da tarde dessa segunda, alguma chuva na região de Salvador. 4 da tarde, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 10 da noite, chuvas no litoral norte da Paraíba, sul do Rio Grande do Norte, também chegando na região de Pernambuco. 1 da manhã, já da terça-feira, chove no litoral pernambucano. 2 da manhã, olha só, Recife com chuvas, da terça-feira. 3 da madrugada, e o litoral sul de Pernambuco e praticamente todo o litoral pernambucano. Litoral sul da Paraíba e todo o litoral pernambucano. 3 da manhã da terça-feira, 4 horas, melhora bem a chuva em Recife, todo o litoral pernambucano e parte do agreste pernambucano, litoral da Paraíba, 5 horas, aí já chove no litoral sul do Rio Grande do Norte, litoral sul de Pernambuco e no agreste paraibano. 5 da madrugada, 5 da manhã da terça-feira, 6 horas, ainda chove no sul do Rio Grande do Norte, sul de Pernambuco, norte, litoral norte de Alagoas. 7 horas, amanhecendo o dia, né? 8, volta a chover no litoral pernambucano, 8 da manhã da terça-feira. 9 horas, litoral e agreste pernambucano com algumas chuvas. 10 horas da terça-feira, permanece alguma chuva no litoral pernambucano e agreste norte do Alagoas. 11 horas, ainda chove no sul, litoral sul de Pernambuco, litoral norte de Alagoas, agreste norte de Sergipe. 11 horas da terça-feira, meio-dia, agreste de Sergipe, agreste de Pernambuco e norte, litoral norte de Alagoas. 1 da tarde, sul do Sergipe, 2 da tarde da terça-feira, alguma chuva no nordeste, litoral baiano e sertão agreste do Sergipe. 15 horas da terça-feira. Vamos pular aqui para as 15 horas. 15 horas, 3 da tarde da terça, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, meia-noite. Diminui bastante as chuvas no final da tarde da terça-feira e à noite. Meia-noite, virada de terça para quarta, alguma chuva chegando no litoral norte da Bahia e de Sergipe. Quarta-feira, vamos lá. Próxima quarta-feira, olha aí. Chuvas no litoral de Alagoas, Sergipe e centro e norte do Pernambuco. Isso para quarta-feira, somente nessas regiões a previsão está dando. Para quinta-feira, vamos lá. Quinta-feira, olha só, aparece chuvas
próximo ao litoral norte do Nordeste, próxima ao Ceará, ainda no oceano, mas às vezes sobra alguma coisa para o Ceará, Piauí e Maranhão. Também ondas de leste, provocando alguma chuva no litoral mais ao norte de Alagoas, Aracaju também com alguma chuva. Também algumas chuvas no oceano próximo ao Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco. Pode ser que sobre alguma coisa para essas localidades. Nós estamos no canal Chuvas no Nordeste. Se inscreva, comente e compartilhe. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo encontro.